Bom, então, hoje estou aqui para ensinar a você mexer na nova atualização do Snapchat. Então, vamos lá. Bom, primeiro o que você tem que fazer é muito fácil e como o meu é Android, também tem um jeito de usar. Todo tipo, se é Android ou não é, tem um jeito fácil. Eu vou ensinar para vocês. Bom, a única coisa que vocês vão fazer, esse vídeo é muito rápido porque a única coisa que você precisa fazer é atualizar o seu Snap se você instalou ele e não tiver atualizado, você desinstala e instala de novo para atualizar. E se você quer me seguir no Snap, o meu Snap é Lara Marcelli. Esqueci o meu nome de usuário, mas aqui tá. Deixa eu só fazer minha selfie aqui. É Lara Marcelli 324 para você me adicionar, viu? Então, gente, vamos lá. Como você atualiza as novas, como é que eu falo? Os efeitos do Snapchat. Vamos lá. Primeiro você aperta, segura um pouco o seu rosto, aí vai aparecer. Apareceu, viu? Aqui, ó. Aí, gente. Olha que lindo esse aqui, gente. Viu que lindo, gente? Olha que lindo esse daqui. Muito lindo, gente. Tipo, gostei muito. Gente, vou fazer um vídeo só mostrando as minhas coisas do Snap. Fazer um vídeo só mostrando, tá, gente? Então, espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, clique em gostei. Obrigada por assistir. Tchau! Okay.